muito obediente, nunca me obedeceu em nada. Desde criança, desde a idade que ele tinha 3 anos, o pai dizia, este menino vai ser artista. E ele tinha aquela vocação, ele via as fitas proibidas, não podia ver. Eu morava nos fundos do cinema e tinha uma janela que tinha um abertinho lá, uma rachinha assim e tal. E ele então espiava, ele cabulava as aulas e não ia ao ginásio. E eu, diretor, então veio falar com meu marido. Disse, olha, não adianta o senhor deixar o seu filho porque ele disse que vai ser artista e que quer ser artista. Não, mãe, eu tenho essa vocação, a mamãe não se incomoda e não chora. Ele dizia para mim. Eu dizia, mas de que maneira, meu filho? Teu pai não tem dinheiro. Eu trabalho no cinema na Bomboneira, trabalhei 18 anos na Bomboneira. Até limpava cinemas. Por isso eu digo, foi o dom que Deus deu para ele. Porque daqueles sonhos, ele formou uma fita. Depois do outro sonho, ele fez outra fita. E assim fui indo. O Zé do Caixão é perverso, né? Mas eu acho que o meu filho não é, porque ele não é o Zé do Caixão. Ele é José Mojica Marins. Quem sou eu? Não interessa. Como também não interessa quem é você. Ou melhor, não interessa quem somos. Na realidade, o que interessa é saber o que somos. Não se dê ao trabalho de pensar, porque a conclusão final seria loucura, o final de tudo, para o início do nada. A coragem inicia onde o medo termina. O medo inicia onde a coragem termina. Mas será que existem a coragem e o medo? Coragem do quê? Medo do quê? Do tudo? O que é o tudo? Do nada? O que é o nada? A existência. O que é a existência? A morte? O que é a morte? Não seria a morte o início da vida? Ou seria a vida o início da morte? Você não viu nada. E quer ver tudo. Viu tudo, mas não viu nada. Teme o que desconhece e enfrenta o que conhece. Por que teme o que conhece e enfrenta o que desconhece? Sua mente confusa não sabe o que procura. Porque o que procura confunde a sua mente. E nasce o terror. Terror da morte. O terror da dor. O terror do fantasma. O terror do outro mundo. Agora, vê no terror que nada é terror. Não existe o terror. No entanto, o terror o aprisiona. O que é terror? Não aceita o terror porque o terror é você. E que vale o céu azul e o sol sempre a brilhar. Se você não vem, eu estou a lhe esperar. Shot fascinante de um primitivo contra o cinema em plena era da viagem à lua. Zé do Caixão, a alfabetização inaugural como momento fundante da invenção. O fascínio alquímico, a descoberta de uma linguagem secreta, transfigurante. Os rituais de uma seita de pobres iniciados que lutam por sobreviver metendo a cara numa tela. O Antônio, conselheiro de subúrbio, que fez do cinema o seu canudo. Meia dúzia de gatos pingados constitui o seu staff administrativo e de produção. 25 ou mais longas metragens assim feitos, na base de uma tecnologia alternativa geral. Surpreendente cultura de pobre. Mas que provará o que digo.
O que o senhor pretende provar não me interessa, professor. A humanidade sempre procurou menosprezar e ridicularizar aqueles que procuram fugir às suas regras. Aqui, todos, depois de um pequeno tratamento, são libertos dessas regras para se tornarem mais autênticos. Eros em simplificação criadora exacerbada. É um cinema de terror brasileiro, um espantoso kit terrerótico. Nesse terrerotismo, o povão preto e branco mete a cara a cores no ecrã, vivendo a vida do cinema através de apólogos elementares, de um realismo medievalizante que só faz rir a classe média. Carnes femininas opulentas tremem com seus baby dolls, recuam sem poder fugir das carícias felpudas de aranhões reais. As mãos do diabo Zé do Caixão, para a felicidade geral dos erotismos marginais da nação popular, na urbe, no subúrbio e no campo. Lúcifer, o pregador antropofágico de Deus. Um satanismo bufo baudelariano entre a cama, a campa e a câmara, na base de uma grotesca autenticidade Amélier. Dizem, qual a origem de Zé do Caixão? Da onde veio Zé do Caixão? Zé do Caixão nasceu? Zé do Caixão, praticamente, Zé do Caixão apareceu. Zé do Caixão é fruto de uma luta, é fruto de pensamentos cruzados dentro da mente de um homem sofrido. Eu, exatamente, Mujica. Zé do Caixão é uma criação vinda de um pesadelo. Pode ser considerado um pesadelo até doentio. Isto aconteceu há tempos atrás, estando eu como um sonâmbulo, dormindo e acordado ao mesmo tempo, vi a imagem de Mujica ser arrastada, entende, para uma caverna, onde um homem sem rosto, de preto, puxava, me levava e mostrava aquilo que eu não queria ver, o túmulo. A data da morte. Neste momento eu voltava a mim e já tinha na cabeça o personagem que viria a ser chamado hoje de Zé do Caixão. Agora, Zé do Caixão por quê? Porque Zé do Caixão é brasileiro. Zé do Caixão é Zé. Não é Mister, não é Tanica, não é Steven. Entende? Não. Zé do Caixão é Zé. É nosso, é caboclo. Então isso é importante. Zé do Caixão é uma criação brasileira, é muito importante. Eu acredito que Zé do Caixão já é um mito, Zé do Caixão é um patrimônio brasileiro que eu poderei, amanhã ou depois, morrer sossegado. A minha missão está cumprida para com o cinema.
já existe um personagem brasileiro. O que importa é fazer alguma coisa, mostrar alguma coisa. O importante, gente, é aparecer e não desaparecer. Quem não aparece, praticamente, o final é um só: desaparece. Então temos que lutar sempre para que alguma coisa nossa fique. Uma palavra, uma imagem, ou quem sabe, um pedaço de trapo daquilo que nós vestimos, a nossa roupa, mas que fique como lembrança que nós passamos por algum lugar. Terra, inferno, céu, não importa. Passamos. Que o homem que não tem autocrítica, não tem senso de ridículo, ele vai naufragando, afundando na nave dos desesperados, dos desgraçados. E nenhum daqui está em condições disto. Todos estão superiores, estão em outro plano. Porque pensar em alguma coisa, arte, e ao pensar em arte, já não são mortos vivos. São mais vivos do que mortos. Então, dentro disto, comecem a alimentar esta carne, este sangue, este espírito que pede alguma coisa. Mostrar. Porque só mostrando é que se pode ver, é que se pode entender, é que se pode julgar o valor de cada ser humano. Ele veio para quê? Vir e desaparecer? Vir, ficar, vir para permanecer, são palavras que ficam em cada um. Depende simplesmente de algo, da mente humana. Lutem, persistem naquilo que vocês querem. Vou matar teu marido. Sobre o meu mundo, praticamente o meu mundo, para mim, isso é uma questão de opinião, é igual ao mundo de qualquer pessoa. Todos têm o seu mundo, cada um procura viver a sua maneira. Eu tenho a minha, muitos acham uma maneira estranha, uma maneira esquisita. Quem sabe seja porque ninguém tem a coragem de dizer aquilo que pretende, o mundo que querem construir. Qual é a pessoa que não pretende fazer seu próprio mundo e não tem ele? Se o meu mundo é estranho, é praticamente muito mais estranho o mundo dos outros. Eu, ao menos, tenho coragem de mostrar tudo aquilo que pretendo e aquilo que realmente sou. Sou analfabeto, não procuro enganar ninguém. Os outros partem para a dupla personalidade, às vezes são um tarado, não tem coragem de falar, são um sábio, masoquista, e escondem aquilo,
Eu simplesmente, por não esconder, dizem que o meu mundo é estranho. Estranho, por que o fazer coisas que todo mundo gostaria de fazer e não consegue? Estranho por procurar o desconhecido, descobrir o desconhecido, por querer saber o que vem depois da morte? Todos querem saber, entende? Eu me jogo. Eu acho que morrer ninguém quer, entende? Então, eu monto um mundo para mim aqui, porque eu, como não sei o que vem para lá, eu vou fazendo a coisa enquanto eu tenho vida, do jeito que eu gostaria que fosse lá. Se não for, ao menos eu fiz aqui. Procurei. Se existe fantasma, se existe milagre, se existe coisas anormais, eu procuro. Quer dizer, tudo que foge do normal, praticamente é normal. E aí estou eu pesquisando para trazer, quem sabe, uma mensagem, a minha maneira. Todo mundo tem uma maneira de ver as coisas, eu tenho a minha. Quem sabe com essa violência em que eu mostro nos filmes, com essa descrença que chega a dizer, Zé, você não tem religião, não. Tem. Tem uma religião mais certa do que todos. E me abro, não é o caso de ser ateu, não sou ateu, porque tenho religião, acredito em algo. Minha religião é cinema. O cinema porque tem uma imagem para mostrar. Como em palavras eu não sou lá muito bom na coisa, não consigo me expressar às vezes o que quero, eu me expresso na imagem. Vou mostrando em quadros o que é a própria vida, entende? Me sinto mais à vontade. Às vezes chega a chocar um público, outras vezes chega a orientar outros. São muitas pessoas que vendo o trabalho meu conseguem perder alguma coisa de mal dentro de si. Já é algo que eu estou fazendo para uma humanidade, sei lá, eu acho que estou fazendo. Um elemento às vezes é complexado, assiste um filme meu, vê uma imagem terrível, aberrante, seja isso, uma aberração completa, aí ele se analisa dentro dele, fala, oh, meu Deus do céu, eu sou pior do que isso, porque ele consta ou num quarto, ou melhor, num banheiro, quando ele está à vontade dentro do seu banheiro, ele pensa a mínima besteira, entende? Pensa, mas não tem coragem de enfrentar um povo lá fora e se expor. Então, através de uma fita minha, ele se assiste, identifica-se, sente-se bem, entende? Porque tudo aquilo que ele gostaria de fazer, quem sabe, até matar, praticar atos sádicos com um ser humano inferior, ou quem sabe superior, porque todo mundo quer ser superior sempre. Então o elemento gostaria de ver aquela pessoa que ele detesta, destruída, mas não vai fazer isso porque tem uma justiça. Existe uma lei que ele desconhece, mas teme ela, porque desconhece. Seria a lei pregada pela crença geral. Se acabar a crença, acabou tudo. Então, ele está realizado, viu aquela imagem, não fez nada daquilo, mas mentalmente ele passou por aquilo, então ele está completamente saciado. E sai, então, depois olhando, Zé do Caixão é um louco, Zé do Caixão é um homem anormal, entende? Mas ele satisfez da sua tara, assistindo aquilo que praticamente ele vai condenar depois, entende? Vai dizer que, enfim, eu sou um débil mental, não devo existir, esquecendo de uma coisa, que tudo na Terra tem uma razão de ser, entende? Então, se existe, é porque tem uma razão, e se eu existo, é porque tem uma razão, senão eu não estava aqui. Eu vou prosseguir os meus caminhos, naquilo que eu acho certo, ainda que sofra, é um problema meu. Se eu me satisfazer, é problema meu. Se eu sou um homem insatisfeito, é um problema meu, entende? Estou partindo para o meu caminho, estou partindo na minha reta, tentando demonstrar, não interessa se é para o intelectual, se é para o analfabeto, para o ignorante, entende? Quer dizer, lido com todas as camadas, eu acho que tem muito mais coisas para falar com uma pessoa do que outros, que simplesmente parte para livros, e eu convivo, entende? Eu convivo com todas as camadas, desde o autocrítico,
até o elemento que praticamente é uma negação, seria, eu diria, um verme da sociedade, é aquele que tenta ser aquilo que não é. Então, eu convivo com o elemento, estou vendo ele de perto, converso, vejo seus planos. Não é nada daquilo que ele expõe, ele sonha em ser. Mas não tem coragem de fazer, entende? Então não preciso de um livro, não preciso de uma orientação, não sou assim. Eu sou mais ou menos pela prática. E acho que o homem aprende muito mais na prática do que praticamente na teoria, entende? Então tudo que eu faço tem uma razão de ser, tem uma razão de existir. Foi preparada. Sensacional. Tanto tempo, hein, rapaz? E olha, é uma verdadeira loucura, viu? Sensacional. Tudo bem, senhor Rogério? Loucura, loucura. E vocês sabem da loucura? Vocês têm impressão da loucura? Mas, loucura, Jackson. Loucura é isso que vocês estão vendo. Loucura em si é o público, entende? A loucura normalmente é o que nós temos de melhor dentro de nós. Se você acha a vida uma loucura, é porque praticamente você é um louco, certo? E a loucura está em cada um de nós. Está nessa fita, está nesse povo, está na rua, enfim, a loucura em si já é o mundo. Loucura é o meu mundo, Zé do Caixão. Loucura é o mundo de Jacques Parisi. Loucura é o mundo de Jacques Parisi. Loucura é você, o espectador, enfim. Este mundo está praticamente louco. Todos estamos loucos e procurando sair de uma vida melhor. E quanto mais procuramos o melhor, nós penetramos mais na loucura. E no final a loucura será o melhor. Quanto mais você longe de mim, quero até morrer do que viver assim. Só quero que você me aqueça nesse inverno e que tudo mais vá pro inferno. Oh, oh, e que tudo mais vá pro inferno. Oh, oh, e que tudo mais vá pro inferno. Pro inferno.